Pelo menos você pega tudo e sabe de tudo. Aí, agora que começou a gravar, já falei um monte de coisa, já deu um monte de dicas sobre a prova, já deu um monte de coisa. Quem não participou, gente, infelizmente, não tem como fazer o quê? Oi, bom. Então, aí, calma lá que eu vou chegar lá, tá? Deixa eu tô vendo as perguntas aqui, aí eu vou para quem levantou a mão. Quem levantou a mão continua com ela levantada. Eu vou ler o chat e passo para vocês. Espera aí que nós já estamos chegando. Ah, isso, Bruno, é um trabalho que começou no começo de aula e nós vamos até o final do projeto, até o final do ano da matéria, fazendo o mesmo trabalho. Então, vocês vão ver todos os passos. Lá no final, vocês vão ter toda uma estratégia montada, toda uma contratação pronta, uma pessoa trabalhando para vocês, tá? Não chegou, Lara. Não chegou nenhum pedido aqui, não, tá? Tenta entrar de novo. Se não deu certo, se não entrou direto, tenta entrar de novo e pede, porque não chegou aqui para mim, não. Claudécio, empete as aulas todas, porque eu preciso do resumo e vai mandar para mim o resumo. Aqui não, aqui eu quero o processo de contratação. Tá bom? É só o processo de contratação. Laís. Laís, falar nisso, manda para mim um WhatsApp que eu preciso passar um recado para você. Ah, tá bom. Então vamos lá. Gente, vou explicar um pouco sobre o que a Laís perguntou. Vamos lá. Já sei a importância dos recursos, dos talentos humanos na empresa. Já sei que ele passou por escravos, já fomos escravos, já sei que nós já fomos trabalhadores controlados por um capataz. Já sei que nós passamos pelo DP, pelo departamento de pessoal, onde a gente era apenas número. Já sei que nós já fomos recursos humanos, onde a gente era recurso, e como eu falei para vocês, em muitos lugares a gente ainda é recurso, em muitas empresas a gente ainda é simplesmente recurso, como um computador, como um prédio, como um carro, que o recurso quebra, você joga fora, você troca por outro. Tá bom? Então, já fomos recurso. Eu já comentei, vocês já estão sabendo que depois disso nós passamos a gerir pessoas. Né, no sentido de, eu trabalho com pessoas, eu trabalho com gente. E que hoje o conceito mais moderno é gerir talentos. É você entender que seu negócio roda, seu negócio cresce, seu negócio anda, porque você trabalha com talentos. Não existe nada, nada na sua empresa, nada na sua empresa presta. A única coisa que presta na sua empresa são as suas pessoas. A mesma coisa serve para aqui. A internet não presta, os celulares que vocês estão, meu computador, nada disso presta. Vocês poderiam ter tudo isso, mas não ter eu, não ter vocês para me ouvir, para eu ensinar, para eu passar, e vocês não terem a mim para passar. Né? Então, o que presta é a gente. É a gente. É gente que presta. Então, vocês já passaram por isso. Aí depois, o segundo passo, se vocês entenderam que para contratar alguém, não basta a empresa chegar, vou contratar. Ah, estou abrindo uma empresa, vou contratar. Não é assim. Ela precisa de uma estratégia para trazer as pessoas. Por quê? Porque se eu falo que esse talento humano, se eu falo que essa pessoa é a única coisa que presta na minha empresa, e se eu falo que essa pessoa é o principal responsável pelo sucesso da minha empresa, eu preciso de uma estratégia para trazer ele para minha empresa. Por isso que na aula de estratégia, no nosso segundo tópico, o que que nós vimos? A missão, nós vimos a visão, nós vimos a estratégia organizacional, de RH, o planejamento, os modelos de planejamento de RH, nós vimos tudo relacionado ao RH. Talentos humanos. E por que que nós vimos isso? Para vocês entenderem que para eu sair para o mercado e contratar a pessoa certa, eu preciso ter uma estratégia. Eu preciso ter a missão da minha empresa, eu preciso ter a visão da minha empresa.
E eu preciso falar estrategicamente quem que eu vou querer contratar, quem que eu vou querer botar dentro da minha empresa. O terceiro passo que nós falamos é descrever os cargos e salários. Acho que eu nem cheguei na descrição de salário, porque depois nós vamos falar de salário lá na frente, logo depois da seleção, né, nós vamos falar sobre salário. Então, descrever o cargo. Se eu sei qual é minha missão, se eu sei qual é minha visão, se eu sei o que que eu quero para minha empresa, então agora eu vou descrever quem que eu quero para minha empresa. Eu já sei o quê. Agora é a hora de quem. Quem que eu quero para trabalhar na minha empresa? Quem que eu quero trazer para minha empresa para trabalhar comigo? Quem que eu quero que faça desenvolva o meu negócio? Quem que eu quero dar a mão e falar, moço, vão comigo, vamos nessa que nós estamos juntos. Quem? É agora a hora que eu vou falar. Então eu vou descrever qual o perfil que cada um deles tem que ter. Eu vou descrever o que cada um vai fazer. Quem assistiu aula comigo vai lembrar de eu ter falado isso. É a hora de você pegar, botar a mão na cabeça, fechar o olho e imaginar tudo o que está acontecendo, ver a pessoa trabalhando, sentir a pessoa trabalhando, para aí sim, obrigado, para aí sim você saber o que é que você está fazendo, quem é que vai trabalhar com você. Lembra? Fecha o olho, deixa eu ver atuando. Como que é a pessoa atuando? Ah, ela tem que ir aqui, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. Ah, no dia dela, dia a dia dela tem isso, tem aquilo. Então, vocês saberem isso. Por quê? Porque são as pessoas que vão tocar o negócio de vocês. São as pessoas que vão fazer com que vocês encontrem um objetivo. E qual é o objetivo? Lucro. Lucratividade. Depois disso, aí eu falei sobre o recrutamento. Legal, eu já sei quem que eu quero para minha empresa, mas eu preciso fazer uma ponte entre a pessoa que eu desenhei, o retrato falado que eu fiz, tá? O retrato falado da pessoa e a pessoa. Por quê? Porque alguém precisa também chegar no mercado e falar, ó, tal tá precisando de você. Ah, de mim? É, de você. Então, para isso, o que que você faz? Você recruta as pessoas. E como que a gente recruta as pessoas? Eu já sei quem que é meu profissional. Eu já sei na descrição o que que ele tem que fazer. Então, agora eu vou criar uma estratégia para trazer esses possíveis candidatos para cá, para trazer essas possíveis pessoas para cá. Como que eu faço essa estratégia? Existe um milhão de coisas. Hoje, as grandes empresas terceirizam essa etapa. Elas dão o plano, a estratégia de RH e o plano de cargos e o plano de cargos, a descrição dos cargos, para uma empresa terceirizada. Essa empresa terceirizada faz tudo e entrega as pessoas que, dentro da visão da empresa terceirizada, são as melhores para essa empresa, tá? Como todos vocês são pequenos e eu quero que vocês aprendam, qual que é o meu interesse? Agora é a hora de vocês falarem. Como que vocês vão lá no mercado trazer essas pessoas? Vou dar uma ideia básica aqui. Teve um grupo que me mandou um trabalho que, ó, chuchu, beleza. Fez dois cartazes. Indicou onde deveria entregar os currículos, indicou o que pensava de cada profissional. Em dois cartazes que vai pregar na cidade e mandar. É. Pode ser por e-mail? Pode. Posso ir lá na rede social, lá no Facebook, e patrocinar uma postagem falando que eu estou contratando alguém para mandar currículo para mim? Pode. Pode. É liberado. Agora a intenção é, eu não estou fazendo a seleção dessas pessoas ainda. Eu estou trazendo essas pessoas para a minha empresa, para que eu, conhecendo quem são essas pessoas, possa selecionar aquele que mais enquadra no que eu quero. Então, eu não falei de seleção, tá? É só trazer essas pessoas. E aí, são vocês quem vão pensar, gente, o que que a gente pode fazer?
Como? Ah, é um cargo, por exemplo, vou dar um exemplo. Nós estamos precisando de alguém que trabalhe com mídias sociais. Vai trabalhar na minha empresa com mídias sociais. Na boa, eu não recrutaria por cartaz. Eu recrutaria por onde? Redes sociais. Afinal, eu quero alguém que entenda disso e que traga para mim os resultados da rede social. Então, eu recrutaria onde? Dentro da rede social. Ah, eu preciso de um gerente que trabalhe com calçados, loja de calçados. Preciso dessa pessoa? Preciso. Então, o que que eu vou fazer? Posso pôr um anúncio no jornal, posso anúncio numa rádio, posso botar um anúncio na rede social pedindo para mandar currículo e já falo que ramo que é e o que que eu quero. Isso depende de vocês. É a visão que vocês têm para olhar. Lembrem-se, lembrem-se. Vocês vão precisar, daqui a uns anos, contratar uma babá para o filho de vocês. Onde que vocês vão buscar essa babá? Vocês já sabem qual que é o perfil da babá. Onde que vocês vão buscar? Não é o processo de selecionar. O processo de selecionar, nós vamos ver, vamos começar a ver a partir do dia 2 de junho. Lá nós vamos ver como que se faz o processo de selecionar essas pessoas. Até lá, eu quero saber como que vocês vão recepcionar essas pessoas. Ah, professor, está difícil, então eu vou botar um terceirizado. Se você colocar para mim que você tem capacidade para bancar o terceirizado e que é mais importante, sem problema algum. Tá? Então, entendeu, Laís? A ideia agora é essa: é você trazer o terceirizado para sua empresa. Ou terceirizado, desculpa, é você trazer o funcionário para sua empresa, seu colaborador. Agora é a hora de você entender como que ele vai saber que a vaga existe e como eu vou saber que ele existe. E ele agora não é ele o que vai preencher o cargo, é aqueles que podem preencher esse cargo. Então são todas as estratégias que vocês vão fazer para ir no mercado e trazer as pessoas para as empresas de vocês. Tá bom? Se eu não respondi, você manda aqui que eu falo de novo. Certo, obrigada. Entendi sim. Ah, tá joia. Vinícius. Vamos lá. Vamos lá, Vinícius. Deixa eu te explicar o que que é isso. Turnover é quando você tem uma rotatividade muito grande das pessoas. Onde que você tem uma rotatividade muito grande das pessoas? Onde o local de trabalho, ou o tipo de trabalho, ou a empresa, ela não oferece condições de o cara se ligar lá. Eu vou te dar um exemplo para vocês entenderem. Presta atenção, quem gosta McDonald's, Burger King, Bob's, presta atenção. Cada vez que você vai, toda a equipe é diferente. Você vai no mesmo horário, todo dia, pode passar lá pegar uma casquinha. Todo dia, no mesmo horário, porque no mesmo horário estaria a mesma equipe. Você vai lá e olha, sempre está mudando. Por quê? Porque é uma condição de trabalho complicada, eles pagam pouco, trabalham muito lá, direto estão trabalhando. Então, existe essa grande rotatividade. Aí, é claro, eu sou contra usar palavras que não são do nosso idioma. Por exemplo, tem muitos colegas que vão falar, quando vão falar da palestras, de coaching, dessas coisas, que usa o termo mindset. Eu uso mentalidade. Por quê? Porque eu não sou norte-americano, sou estadunidense, não sou britânico para falar mindset. Então, eu falo mentalidade. Então, eu não usaria turnover, eu usaria a rotatividade. Entendeu? Então, Vinícius, a ideia é essa. Tem que fazer algo para diminuir a rotatividade. E como que eu diminuo a rotatividade? Oferecendo boas condições de trabalho, oferecendo um trabalho satisfatório. Em muitos termos, provavelmente, você vai ouvir a questão do cara ser empreendedor dentro da empresa. Ele, mesmo sendo funcionário, ele tem capacidade de chegar e dar uma ideia, de ter sua ideia
acatada, aceitada. Tudo isso ajuda a diminuir a rotatividade, tá? Se precisar de mais alguma coisa, é só consultar no Google estratégias para diminuir a rotatividade de pessoal. Com isso, você vai pegar várias estratégias lá. No caso, sempre tentar manter a mesma equipe daquele horário. Ó, se você conseguir isso, a Cris vai explicar melhor isso para vocês, que é teorias administrativas mais à frente. Você vai conseguir com que cada vez mais as coisas são feitas no menor período de tempo. Por exemplo, aqui eu tô ambientalizado, né? Como eu falei para vocês, eu fiz curso para dar aula online, então eu estava ambientalizado, mas cada aula que passa, eu me sinto melhor. Me sinto mais solto, me sinto mais tranquilo, né? Eu me sinto mais legal de falar, tô me sentindo na Globo aqui. Apesar de que isso aqui não é um negócio de Jornal Nacional, né? Como foi em algumas que eu filmei sozinho, mas eu me sinto bem demais falando. Mas por quê? Porque já é mais de um ano que eu tô treinando, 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 treinando. Tem professor que no começo não sabia nada e hoje já tá melhor, já tá treinando e já vai ficando melhor. Por quê? Porque quanto mais você faz, mais você agiliza, mais você aprende. Então, se você conseguir manter a equipe sempre ali prontinha, alinhada, rapidinho, cada um sabe sua função, as coisas vão ficando mais rápidas, mais fáceis. Se você contrata pessoas novas sempre, você vai ter problema, porque sempre vai ter um que não vai estar acompanhando o resto da equipe. E aí é que a equipe vai ficar meio assim, ó, meio quebrada. Tá bom? Entendi, não acompanha o ritmo, né? Exatamente, isso mesmo. Eu também queria que na Júlia abrisse de novo. Tava legal. Tava joia. Professor, me desculpa, eu apertei sem Não, não. Tava legal, eu tô falando que tava legal, tá ótimo. querer, o mouse estava em cima. É. Ai, meu Deus. Laís, não, não precisa, Laís. Não, não é hora. Calma, que salários e benefícios nós vamos ver lá na frente. Isso é segundo trimestre. Calma. Nós ainda não vamos oferecer nada isso para eles, tá? Nós só vamos chamar. Ó, vem trabalhar comigo. Trabalhar comigo. Depois que nós vamos ver essa questão dos salários e benefícios. Bom, como acabou aqui o chat, então eu estou abrindo. Oh, deixa eu pegar da Raíssa, porque eu vou abrir. Eu vou responder a da Raíssa. Abro para vocês escreverem o presente, abro a chamada e vou para quem levantou a mão, tá bom? Calma, calma, Raíssa. Ó, estou abrindo. Pode mandar o presente. Raíssa, você não vai fazer a contratação agora. Você só vai trazer o deficiente, só vai fazer com que o deficiente mande o currículo, ou se apresente, ou o que você quiser, tá? Você não vai contratar agora. Quando a gente falar sobre seleção, aí sim nós vamos falar sobre a contratação. Mas agora ainda não. Não é a hora de contratar. Então, calma. Não se preocupe, nós vamos chegar lá ainda, tá bom? O próximo tópico é seleção. Aí eu vou ensinar vocês a contratar, aí você vai entender como que você contrata o deficiente, né? Agora é só para trazer. Eu quero trazer ele para minha empresa. Que estratégia que eu vou fazer para que o deficiente saiba que eu preciso dele e ele olhando fala: "Opa, esse aqui pode ser eu" e venha para minha empresa. É essa que é a nossa ideia agora, nesse momento, tá bom? Vamos para as mãozinhas. Lorena. Oi, professor. Eu tenho duas perguntas. A primeira é que o senhor vai analisar o trabalho, exemplo, só pela gente ter feito, o senhor vai dar os 12 pontos ou o senhor vai analisar meticulosamente? Pretendo analisar meticulosamente. Pretendo analisar tudo, até porque eu preciso dar um feedback para vocês do que ficou bom, do que não ficou, do que está certo, do que está errado, né? Mas não pense que também eu vou analisar com lupa, porque eu não vou não, tá? Pode ficar tranquila. A segunda é sobre o recrutamento. Eu fiz recrutamento, eu falei, que, tipo assim,
Aí eu citei os conjuntos de técnicas e procedimentos que a nossa empresa iria usar para atrair clientes. Clientes não é. Atrair candidatos, é isso? Exatamente, tá ótimo. É isso mesmo. Exatamente. Você planejou, você fez o que eu imaginava. Você planejou o que que você pensa, qual é a estratégia que você vai usar para atrair. Entendeu? Perfeito, tá ótimo, é isso mesmo. Se as estratégias estiverem certas, fechou, é isso aí. Obrigada, professor. Ana Júlia. Com câmera, lógico, óbvio. Tá bom, então vou ligar, professor. Só o que o senhor pediu. Tá, vamos lá. Professor, eu tô com uma dúvida na parte que eu sobre a última parte sobre contratar o deficiente. Eu vou colocar lá, tipo assim, se meu ambiente ele é apropriado para ele. Ele só respondeu que eu não vou ainda contratar ele, é tipo um currículo. Eu vou pegar o currículo dele. Isso, espera um pouquinho, eu vou ligar o ventilador aqui, que eu esqueci de ligar e eu estou começando a transpirar. Pronto. Seguir. Sim. O que que você vai falar agora para ele? Você já sabe quem que pode trabalhar na sua empresa. Você já tem ideia de quem que pode. Por quê? Porque você já pensou sua empresa, então você sabe se tem acessibilidade, o que que tem para trazer ele. O que você vai falar é exatamente isso. Por exemplo, contratamos deficientes físicos, né? Nossa empresa oferece acessibilidade total. Pode colocar isso tudo é legal. Isso tudo é legal. Ok, certo. Tá? Porque às vezes ele vai ler aquilo, eu falei, lembra o seguinte, ele vai ler e eu acho que eu me enquadro nisso aqui. Eu acho que isso aqui foi feito para mim. Então, eu vou seguir, eu vou fazer isso aqui. É Então, essa que é a ideia. eu vou planejar um cargo para deficiente, isso? Isso mesmo. Ok, então. Professor? Oi. Necessariamente um cargo, tipo uma divulgação de um possível cargo, não precisa ser só pela internet, né? Até porque tem muitas pessoas que não têm esse acesso. Por exemplo, você deu o exemplo aí dos mídias digitais, que poderia ser o meio de internet, já que está envolvido. Mas outros cargos, por exemplo, pode ser divulgado de outras formas, né? Aí você tem rádio, você tem TV, você tem jornal, você tem cartaz, tem um monte de coisa. Você tem o Cine, para quem não conhece, quem não teve a curiosidade, Uberaba tem uma coisa que chama Cine, Serviço de Informação Nacional de Empregos, É, aparece em né? televisão, jornal, esse trem, né? Isso, exatamente. Então, tudo isso você tem, tá? Não Então, precisa. nessa possível divulgação, não precisa, tipo, colocar valores, benefícios, nem nada. É só, tipo, chamar a atenção mesmo, né? Exatamente, exatamente. Tá. Ainda não precisa nada disso, nós não chegamos lá, tá? É só colocar os valores mesmo. Tá bom, obrigado. Nada. Vamos lá, Júlia Maria, pode falar. Professor, o senhor podia me explicar um pouco sobre gerente de marketing? Direito de marketing? Gerente. Ah! Vocês não tiveram ainda, vocês vão ter comigo lá na frente, terceiro ano, né? Se estivermos vivos até lá, se a Covid não pegar a gente. O que é o marketing da empresa? É toda a estratégia de pensar um produto ou serviço e entregar para o consumidor. É esse o papel de um gerente de marketing. Ele começa na concepção do produto ou na ideia, nem na concepção, na ideia de um produto ou de um serviço e trabalha até a entrega desse para o consumidor final. Essa que é a responsabilidade do gerente de marketing. Tá, professor, tá bom, mas eu tenho uma loja de roupa. O que um gerente de marketing vai fazer? Ele não tem produto, o produto já vem. Sim. Então, se o produto já vem, ele não tem essa parte, mas ele tem a parte de fazer com que o consumidor entre na sua empresa. Que seja para conhecer. É função dele, do gerente de marketing, dar estratégias para que essa pessoa venha até a sua empresa para conhecer seu produto.
E aí sim, treinar os funcionários para entregar o melhor serviço possível, treinar para vender da melhor maneira possível, explicar como que funciona cada peça de vestimenta para que possa indicar. Por exemplo, eu gosto de usar muito esse exemplo. Você pega uma pessoa, ela vai, mais gordinho, igual eu. Vai comprar um vestido. Ela passa na porta da loja. Olha o vestido. Olhou o vestido. Achou aquele vestido máximo. Assim, olha, que vestido lindo. Vou comprar. Só que ela é mais gordinha e o vestido é listrado. Quem passa por isso, quem já passou por isso, sabe muito bem que vestido listrado não pega bem, né? Não fica legal. Um liso ficaria melhor. O vendedor não sabe disso. O vendedor não faz a mínima ideia disso e te convence a levar o vestido, a vendedora ou o vendedor. E você leva o vestido. Você levou. Aí, um dia de uma festa, você vai precisar, vai lá, põe o vestido, sabe? Hora que a pessoa, seu companheiro, vê, olha, fala: deixa eu te perguntar uma coisa. Você engordou? Por quê? Porque o vestido te fez mal. Claro que o companheiro não é nada. O pior é você chegar na festa e uma amiga sua falar: nossa, você engordou? Foi? Aí é o máximo. Você saiu satisfeito da loja. Você comprou o que você queria, te deram o que você queria. Só que a pessoa poderia te orientar melhor. Quem que tem o trabalho de orientar a equipe de vendas nesse quesito? O gerente de marketing. É o gerente de marketing que vai fazer isso. É o gerente de marketing que vai fazer sua propaganda. É o gerente de marketing que vai escolher as mídias que você vai trabalhar. Tá? Lá no terceiro ano eu vou ensinar tudo isso, vocês vão sair craques nisso aí. Mas é esse que é o papel do gerente de marketing. Tá joia? Muito, muito obrigada, viu, professor? Nada. Diga, Ana Júlia. Professor, nesse gerente de marketing, qual vai ser, assim, o intuito dele numa empresa de corretagem? Tipo de casa, essas coisas. Trazer as pessoas para isso. Vamos imaginar que você tá não, imobiliária, para fazer mais fácil. O que um gerente de marketing faz numa imobiliária? Prospecta, ajuda os gente, fugiu o nome. Corretores? Corretores. Ajuda os corretores a trazer os imóveis. Qual a estratégia que eles vão fazer para trazer os imóveis? Que tipo de estratégia que eles vão usar? Ajuda a empresa a falar: ó, esse cartaz não tá legal. Esse cartaz de vende-se não tá legal. Ó, isso aí não tá legal. Ou até divulgar a empresa. Eu vou dar um exemplo: tem empresa imobiliária que coloca: olá, eu sou sua casa nova. Se interessou, ligue nesse telefone. Não coloca mais vende-se. Por quê? Porque vende, ah, vende, ah, vende, olha lá. Mas, ó. Oi, sou sua casa nova. Oi, estou pronto para você morar. Oi, olha que legal. Sua Você vai ter que empresa ter o pode estar interesse de aqui. ligar na empresa para saber se está vendendo, alugando. Não, ó, ele vai trabalhar com estratégias para que a empresa tenha um maior ganho. Ok. Que estratégias são essas? Treinar corretores, modificar o visual da empresa, modificar a forma como a empresa conversa com o mercado. Isso tudo é função dele. Certo. Muito obrigada, professor. Então, gente, qual que é a ideia nesse caso para vocês? É que vocês tenham todo esse passo até agora. Entendendo que hoje uma firma que quer ter sucesso, uma firma que não quer quebrar, e olha que no Brasil, de cada cinco, quatro
quebram até o terceiro ano. Se você não quer quebrar, você precisa de planejamento financeiro, você precisa de planejamento mercadológico, mas você também precisa de planejamento de pessoas. Isso é gestão de talentos. Isso é trabalhar com talentos, tá? Talentos você trabalha com gente que vai trazer coisa boa para você. Por exemplo, vamos pensar o Instituto. O Instituto. Podem ver que todos os professores, todos, sem exceção, eles tentam dar o máximo para vocês. Por quê? Porque a satisfação de vocês é a nossa satisfação. Você pode até não gostar do jeito de um, do estilo do outro, da forma com que um ou outro conduz, mas todos nós, todos, estamos fazendo o máximo para que vocês saiam com a maior satisfação possível. E qual que é a nossa maior satisfação possível? Não é hoje. Hoje, para nós, não tem muita coisa. Maior satisfação possível é, para dar um exemplo, eu dei economia para duas turmas, hoje é o professor Luciano quem ministra, né? Eu dei economia, e como eu tinha acabado de chegar do doutorado, eu acho que eu exagerei na mão, dei uma economia pesadíssima, ainda bem que o Luciano veio, salvou a galera. Mas, independente do que eu dei ou não, vocês não imaginam a satisfação que é um dos seus ex-alunos chegar para você e falar: oi, professor, tudo bom? Estou fazendo direito na USP. Oh, que legal! É sua influência. Oh, que bom, estou feliz, né? Mas eu queria falar a outra coisa. Teve um processo para ser monitor de economia. E eu fiz e passei, eu sou monitor de economia. Vocês não sabem a satisfação que a gente fica quando acontece isso. Por quê? Porque sabe que o trabalho foi bem feito. Quem que faz esse trabalho? Talentos. São talentos. Quando você recebe mensagem, professor, passei na USP, professor, passei na Unicamp, professor, passei na Federal de Uberlândia, na Federal de Minas Gerais, passei na Federal do Rio. Gente, vocês passei em medicina. Vocês não sabem, para nós, o tanto que é satisfatório. Por quê? Porque só consegue alavancar quem tiver talento. E isso serve para tudo, vocês. Seu médico abriu uma clínica. Se você não pôr um talento na sua secretaria, lá na sua recepção, você vai perder um monte de cliente. Se você pôr alguém que está lá obrigada, de cara fechada, que faz de qualquer jeito, você vai perder seus clientes. Vai perder todos os clientes. Por quê? Porque a gente tem que colocar talento. O que vale é o talento. Quanto mais talento eu tiver, melhor é para mim. Então, vamos buscar talentos. E é isso que eu estou mostrando para vocês. O passo para se buscar esses talentos, tá? Fala, Lorena. Toda empresa precisa de um gerente de marketing? Ou não é obrigatório? Ó, vamos assim, deixa eu colocar. O ideal era que toda empresa tivesse uma pessoa nessa função. O problema é o pouco conhecimento que várias pessoas têm dessa função. Então, geralmente é o dono quem faz. Geralmente é o dono quem faz a propaganda, né? Eu trabalhei Eu trabalhei numa empresa de bebidas, cachaça. Produzia cachaça, como gerente de marketing. E era executor de ordens. Eu, enquanto profissional de marketing, era executor de ordens. Simplesmente isso. Eu não fazia nada. Por quê? Porque o gerente da empresa, simplesmente, o dono da empresa, simplesmente controlava. Ele só, faz isso, faz a propaganda ali. Eu, cara, mas não é legal. Não, mas pode fazer. Vai lá e faz. Então, não é obrigatoriamente necessário. É legal, mas necessário não é não, tá? Vitória, espera só um pouquinho aí, deixa eu responder duas perguntas aqui do chat, eu já te passo. Isso mesmo, Gustavo.
Isso mesmo, Luna, certinho, tá? PCDs, isso mesmo, você tá certinho. É assim mesmo. Vinícius, tá. Agora eu vou passar para a Vitória. Tá, eu vou responder do Vinícius e já te passo. Vitória, eu volto para a Larissa. Recrutamento interno. Ah, a Larissa que respondeu, que legal. Ó, isso mesmo, parabéns. Você tem duas chances de trazer gente para a sua empresa. Ou, se você não quiser trazer, tem uma chance, que é buscar lá fora. Muitas vezes, você não precisa buscar lá fora, o talento está dentro da sua empresa, só que ele está alocado em outro lugar. Então, muitas vezes, você, antes de buscar o profissional lá fora, você olha para dentro do seu quadro e vê se alguém lá dentro está preparado para assumir uma função maior. Ah, eu quero, estou precisando de um gerente. Às vezes, alguém da sua equipe, que já está contigo, é melhor para ser gerente que buscar alguém de fora. Aí, o que vai acontecer? Você tem diversas coisas que vão colocar. Qual que é a vantagem do recrutamento interno? A pessoa já conhece a empresa, a pessoa conhece o processo, muitas vezes ela já está preparada, não precisa de quase treinamento nenhum para assumir. Os outros vão ficar felizes, não porque o colega foi, vou ficar feliz porque o colega foi, mas vou ficar feliz por saber que a empresa busca aqui dentro e o próximo posso ser eu. Então eu vou me dedicar mais que o próximo possa ser eu. Qual que são os problemas disso? Por que eu, o próximo? Por que não fui eu agora? Outra, a empresa ela tem vícios. Vícios, toda empresa tem vícios. O que são esses vícios? São coisas que a empresa faz que, mesmo que não estejam legais, ela continua fazendo porque ela sempre fez. Sempre foi assim. O que você quer mudar? Sempre foi assim. E quando ela faz recrutamento interno, ela perpetua o sempre foi assim. Então, vamos imaginar que ela faz... Vamos imaginar aqui, ó, uma garrafinha de água. Aqui. Vamos imaginar que essa garrafa aqui, eu sei que ela tem um buraquinho, não um buraco, é um afundadinho aqui no fundo dela. Para quê? Para pressão, para prevenir pressão. Tá aqui, ó, bonitinho. Tá? Vamos imaginar que ela faz 100. Essa água com gás, ela faz 100 e tá estourando as garrafas. E ao invés de eu pesquisar por que que tá estourando as garrafas, eu falo que o problema é porque a água tá ou com muito gás ou com gás ruim e tudo. Eu troco o gerente, pego alguém da empresa que também concorda com isso e vai mexer na fórmula, não na garrafa. O externo é o inverso. Você desanima o pessoal de dentro, você traz alguém que não conhece a sua cultura, você traz alguém que precisa de um treinamento, você traz alguém que precisa de aprender como sua empresa trabalha. No entanto, você pode trazer alguém pronto para o mercado, alguém que conhece o mercado lá fora, alguém que vem e resolve seu problema. Você está com um problema que não consegue resolver. Às vezes o cara que você traz é o cara que vai resolver. É o cara que vai te falar o que eu falei. Ou, por que que não faz um negocinho aqui para segurar a pressão? Entendeu? Então, Vinícius, essa é a diferença entre os dois e isso é uma coisa que o gestor define, né? Ele analisa prós e contras e é o gestor que define. Professor, então, mas tipo, por exemplo, no recrutamento interno, eu vejo toda a minha empresa, meus funcionários, e escolho um que está adepto para o cargo que eu estou procurando, no caso, né? Quem vai substituir o cargo que ele ocupava? Porque ele vai para outro cargo acima ou que ele se dê melhor, mas quem vai substituir o cargo que ele saiu? Vou fazer uma estrutura complexa para você entender como que faz. Você tem diretoria, gerência, coordenação, chão de fábrica, por exemplo. Você precisa de um diretor. Você olha para o gerente. O gerente passou, o gerente sobe. A vaga, a gerência. Você acha que a gerência também é legal ser ocupada por alguém da empresa? Você olha para as coordenações. Você achou um coordenador que serve? Serve. Você sobe o coordenador. Vagou a coordenação.
Onde você vai buscar a coordenação? Ah, eu também acho que legal buscar dentro da empresa. Então, você busca a coordenação dentro da empresa. Você tira o funcionário e vai. Aí você olha, eu preciso de alguém para aquela vaga que ficou aberta? Preciso. Vai para fora. Aí você traz alguém de fora. Entendi. Mas, ó, você está trazendo alguém para uma função de pouca decisão. Então, ali o cara vai ser trabalhado, vai ser talhado. Ali você não precisa de experiência quase nenhuma. Você vai dar experiência para o cara. Já o diretor, não. O diretor, você precisa de alguém com uma grande experiência e com um grande conhecimento. Que, às vezes, dentro da sua empresa, você tem alguém que casa perfeitamente com o que você precisa. Entendeu? Então, aí você vai puxando. Ah, sobrou um buraco. Aquele buraco precisa ser preenchido? Precisa. Então, aí eu vou buscar fora. Tá bom? Tá bom, obrigado. Vitória, pode falar. Ah, obrigado, Larissa. Você viu que você estava falando certo, estava no caminho. Obrigado. Professor, por que dentro das empresas que tem no Brasil, igual o senhor disse, 5 empresas, por que que a maioria quebra? Vou falar só de pandemia. Não vou abrir a boca antes. Vou falar só de pandemia. Todo mundo está reclamando que vai quebrar, que a economia vai quebrar tudo. Você sabe qual que é o grande problema? Falta de planejamento. O Sebrae indica que toda empresa, tem que fazer um esforço enorme para ter pelo menos, o ideal é você ter 6 meses de reserva. 6 meses de reserva de dinheiro? Isso, exatamente. Para que você tenha capital para aguentar 6 meses. Por quê? Porque a gente não sabe. Nunca ninguém sabe se uma pandemia... Quando uma pandemia viria ou se viria. Se você tiver 6 meses de renda, você consegue se manter 6 meses sem vender nada. O mínimo, o ideal é 6. O mínimo seriam 2 meses. Isso serve tanto para as empresas como para as pessoas físicas. Entendeu? Outra são a questão das pessoas físicas. As pessoas físicas do mesmo jeito. Vocês vão ser profissionais, já estou avisando. O ideal é você ter o que? Ter uma poupancinha com 6 salários seus lá. Se acontecer qualquer coisa, qualquer problema, qualquer negócio, você tem uma reserva. O empresário brasileiro, muitas vezes, vende almoço para pagar a janta. Ele trabalha um dia para pagar o dia seguinte. Aí, no dia seguinte, ele tem que ganhar o outro. Por falta de planejamento, por falta de apoio, muitos, por fazer uma confusão que vocês vão aprender com o Elton no ano que vem, uma confusão entre patrimônio pessoal e patrimônio da empresa. Eu cansei de ver gente indo na empresa pegando dinheiro no caixa para comprar alguma coisa pessoal. Gente, empresa é empresa, você é você. São coisas diferentes, totalmente diferentes. Mas tem, entendeu? Infelizmente tem. Então, são várias as coisas que fazem. Tem gente que abre empresa sem ter know-how nenhum para aquilo. Know-how é uma palavra em inglês, isso. Tem pouco em português que fala, tanto que já estão até aportuguesando ela, significaria você ter experiência. Aí eu já não uso expertise, aí eu uso experiência. É você ter uma experiência naquilo que você vai fazer. Eu, por exemplo, se eu for abrir uma empresa para vender motor de avião, eu não conheço patavina de turbina de avião. Então, se eu montar e eu for vender, eu vou quebrar. Com certeza, com certeza absoluta. Então, são várias as coisas que fazem com que as empresas quebram. E, infelizmente, são várias. É muita, muita, mas muita empresa mesmo que quebra. Ah, sim, entendi agora. Muito obrigada. Nada. Gente, estou fechando a lista de presença. Fechada. Pode falar, Júlia. Professor, se eu tenho que fazer um gerente financeiro e um de marketing, ou eu posso fazer um gerente que cuida dessas duas partes? Você pode fazer um gerente que cuida dessas duas partes.
É só lembrar o que eu falei. Eu esqueci, eu errei, foi erro meu, eu assumo o fato de vocês terem feito um negocinho a mais. Né? Por quê? Por causa da história do que eu esqueci do trabalho. Tá? Então, um só. Se achar que cabe um só tá perfeito, tá ótimo para mim, tá passando de bola. Tá? Não precisa preocupar com dois, não. O senhor estava falando aí da pessoa que tem que saber diferenciar, né, o dinheiro da empresa com o dinheiro dela mesma. Na nossa antiga escola, nós tínhamos o baile da primavera. Nós tínhamos que vender coisa assim para ganhar dinheiro, para no final... Nossa, era muito legal. Aí nós vendíamos as coisas e o dinheiro nunca rendia. E o rei, né, que tinha o rei e a rainha... O rei da nossa sala, ele sempre tinha que estar lá vendendo as coisas junto, né? Aí, a maioria das vezes, ele ficava no caixa. E a gente não entendia por que o dinheiro não rendia. E aí, a gente foi descobrir por que a gente perdeu. Ele usava o dinheiro do caixa para comer, você acredita? Aí, tá vendo? Pegava todo o dinheiro, professor. Chegou no final, nossa, uma sala que tinha menos dinheiro de toda a escola, a senhora acredita? Nossa senhora, a gente perdeu. Então, vocês estão vendo? Isso aí, infelizmente, é uma coisa que existe demais. E tem gente que leva isso para a vida empresarial. Tem gente que passa isso para a vida empresarial. Ele trata o caixa da empresa como a própria carteira dele. Tem muita gente que faz isso. Fala, Lorena. O senhor disse que não precisava colocar os salários, mas eu dei uma pesquisada bem profunda em questão de salários nos cargos que eu estou oferecendo, e eu coloquei o salário, tem problema? Coloquei uma média. Não tem problema, tá? Tá ótimo, pode ficar tranquila, não tem problema nenhum, não, tá? Eu só falei para não colocar, porque como eu não ensinei o que é o salário, o que compõe, o que são os benefícios, né, como é a composição, então, quem não colocar, tá ótimo. Mas se você colocou, tá ótimo, tá valendo. Puxando um pouco da Lorena também, eu acho que eu e meu grupo, sem querer, acabou fazendo a seleção também. Tem problema também, não, né? Bom... eu vou dar uma olhada, que aí eu não vou avaliar a seleção. Se não tiver certo, eu só indico que não está certo. Mas não vou avaliar, pode ficar tranquilo. Porque seleção é um pouco mais complicado. O salário é mais fácil de você colocar. Agora, a seleção é um pouco mais chatinha para colocar. Mas eu aviso, pode deixar. Enzo. Professor, igual você estava falando do caixa e do empresário. Vamos colocar que eu sou o dono de uma empresa... uma microempresa, e só eu trabalho. Como eu vou saber diferenciar o dinheiro da empresa com o dinheiro que eu posso gastar pessoalmente? Primeira coisa que você vai fazer, você é um funcionário da sua empresa. Professor, você é um microempresário, você é um funcionário da sua empresa. Você é um microempresário de uma empresa que tem um funcionário. Quem? Você. Se tem você de funcionário, se você é o funcionário da empresa, então você tem que ter uma coisa que todo funcionário tem, que é salário. Então você vai ter o seu salário, você vai ter o dia que você vai receber seu salário, bonitinho. E o dinheiro você vai colocando num envelopinho, numa caixinha, em qualquer lugarzinho, para quê? Para ir guardando. Porque aquele dinheiro não é seu, é da empresa. No final do mês, você tem seu salário? Tem. Você vai lá e pega o seu salário. Isso é o que deveria acontecer. Isso é como deveria ser feito. 90% das coisas não é feito assim. É tudo ali na hora. Pega, toma aqui, vem aqui. Ah, preciso estar aqui, ó. Ah, eu, nossa, eu esqueci de pagar isso. Pega aqui, paga ali. Infelizmente, é isso que acontece. Tá bom? Mas o correto seria dois envelopes, duas caixinhas, dinheiro da empresa, meu dinheiro. Dinheiro da empresa, tudo que eu vender, fizer, produzir, é ali. No final do mês eu tiro minha parte. Ah, sim, entendi. Muito obrigado. Nada. Laís, olha, eu tô computando que a Vitória e a Lorena já falaram e não levantaram a mão de novo, tá? Se vocês levantaram, vocês me falam. Laís. Então,
Esse trabalho que o senhor postou hoje é onde a gente vai postar esse trabalho do CTH? Isso mesmo. É lá certo, mesmo. Obrigada. Tá? Aí, vou reforçar a orientação que eu dei. Um do grupo posta o trabalho com o nome de todos, não esquece de botar o nome de todo mundo, quem fez sozinho posta com o nome dele. Os demais do grupo não precisam postar, apenas marca como concluída, tá? Eu só preciso receber um trabalho de cada grupo. Então, os demais é só marcar como concluída. O professor... Antônio, oi. E, desculpa, mas daí aí é o link do Jean? Ou, tipo, tem outra forma? Ou é só colocar o link? Ou, tipo, coloca o senhor lá como, tipo, para editar? Porque tem como colocar o arroba do senhor... Ah. O seu e-mail lá no próprio Jean, sabe? Ou então, tem que colocar o link lá? Quem fez o Jean é só mandar para mim e, marca concluída lá. O concluído é só para eu ter a ideia de quem enviou. E aí eu vou comparar com os nomes certinho para saber quem não enviou a tarefa. Tá? Então é só compartilhar o Jean e concluída. Não precisa postar lá nada, não. Tá. Antônio, pode falar, filho. Em relação a essa coisa de postar nos lugares e tudo mais, o de CTH você já abriu a aba, mas o de PET você vai abrir hoje também? O de PET é compartilhar o Jean comigo. Não, sim, mas você vai abrir a atividade para a gente colocar? Não, não vou. Não vou. Lá é só compartilhar comigo mesmo. Tá? Lá não vai precisar rolar atividade, porque eu estou controlando aqui meu. Eu só preciso disso em CTH, até para eu mesmo dividir as duas, lembrar que eu sou professor de uma e de outra. Tá? Então, a gente vai lá no Jamboard nosso dos resumos, coloca compartilhar somente com você. Não precisa você abrir uma aba de atividade, não. Não, não precisa. Entendi. Não precisa. Tá? Só mandar para mim. Quando que o senhor vai postar as notas lá no virtual? Ó, assim que eu conseguir ler tudo, ver tudo, analisar tudo, né? Esses dias eu até vi, gente, olha, eu tô numa doideira tão grande, eu fui ver que teve turma que eu não postei nada de presença, eu tive que preencher meus diários, que me dúvida, mas eu vou chegar lá, tá? Vocês podem ficar tranquilos. Para que vocês não fiquem desesperados, o nosso trimestre fecha dia 29 de maio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Os professores têm até o dia 9 de junho para fechar as notas. Tá? Então, podem ficar tranquilos. Quem não está postando agora, tem até o dia 9 de junho para fechar as notas, que é quando fecha o nosso diário. Mas eu vou correr, eu vou mandar para vocês sim, viu? Pode ficar tranquilo. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Professor! Oi! Eu tinha conversado com o senhor, porque como eu fiz pelo caderno, o senhor me autorizou a não fazer pelo Jamboard, que eu podia te enviar pelo meio. Depois, se o senhor puder, o senhor me dá uma resposta no WhatsApp, se chegou, porque eu tive um problema para enviar, não sei se foi porque foi muitas páginas, depois o senhor vê se o senhor conseguiu receber. Por favor, se o senhor não tiver conseguido, eu tento novamente. Tá, você mandou foi por e-mail? Isso, no beto@fm.edu. Eu tô abrindo agora aqui para confirmar agora. Ó, eu recebi. Tá aqui que eu nem cliquei para ler ainda, porque vocês poderiam perguntar. Eu recebi. Ana Carolina, Clarissa duas vezes, veio os dois. Alana, Daniela, Paloma, Mariângela, Bruno, João Vitor, Natália França, Enzo Coelho, Lorena. O de vocês eu recebi. Tá? O de vocês eu recebi. Então, se não apareceu algum, pode mandar de novo. Manda outra vez para mim. Tá? Isso aí que o senhor tá falando é de quê mesmo, professor? É o Jamboard de PET. Ah, tá. Professor. Oi. Por exemplo, meu grupo, junto com... Que é o grupo da Natália, no caso. Quando a gente foi mandar,
Eu acho que, como a gente usou algumas letras diferentes para ficar mais bonito o trabalho, talvez tenha bugado. Então, se der problema para o senhor não conseguir visualizar, aí você pede para a Natália que a gente tenta arrumar, tá bom? Foi o que aconteceu com a gente também, o meu e da Clarissa. É, ele cortou as letras no final. Sim. Não, tá tranquilo. Pode deixar, tá tranquilo. Eu vou aqui. Se pintar alguma dúvida, eu pergunto para vocês, sim. Pode deixar. Bom, galera, tá bom, né? 2h20. Valeu demais. Professor, Oi, fala, eu Mariana. acho que deu algum erro, porque eu ainda nem vi meu trabalho, não. Uau, tá aqui. Ah, não, não, desculpa, desculpa. É outra coisa. É outra coisa, eu não tinha apagado o e-mail. Você não enviou, não. Tá? Tá me devendo trabalho, você não enviou, não. Tá bom, vou enviar, obrigada. Ai, valeu, gente. Novamente, vou pedir para vocês: testem o conhecimento de vocês. Não preocupem com notas, eu não tenho intenção de reprovar ninguém, eu quero que vocês aprendam. Então, aproveitem a avaliação para testar o conhecimento de vocês. Ela vai ser aberta quarta-feira, 1h da tarde, 2h30 eu a fecho, tá? E façam com a maior calma, tranquilidade, não vai ter problema nenhum, vocês podem ter certeza que vai dar tudo certo, tá bom? No mais, muito obrigado por estarem aqui, muito obrigado novamente por estar comigo. João Vitor, ainda não fiz a prova, tá? Ainda não fiz a prova, ainda não sei. Depois que eu terminar a prova, eu vejo certinho e falo, tá bom? Professor, quando todo mundo saiu, eu posso conversar com o senhor para pedir uma opinião? Pode Tá bom, ser. obrigada. Valeu, galera. Valeu, obrigadão para todos. Vou... Tchau, professor, muito obrigada. Falou, forte Tchau, professor, abraço. muito obrigado. Até mais. Tchau, professor, muito obrigada. Tchau, professor. Tchau, gente.